E a homeopatia é um tratamento curativo ou preventivo? Olha, eu adoro a definição de medicina que tem no Aurélio. A definição do Aurélio é: a medicina é a arte ou ciência de prevenir, curar ou atenuar as doenças. Prevenir, curar ou atenuar? E ela é uma arte e é uma ciência. E eu acho que a homeopatia cobre isso como um todo. A homeopatia é uma arte e a homeopatia é uma ciência. E ela serve para prevenir o que pode ser prevenido, serve para curar o que pode ser curado e o que não pode ser curado pode ser atenuado. Uma matéria eu fiz uma vez num jornal e na mesma matéria tinha o presidente da Sociedade Paulista de Cancerologia. E ele comentava que entre os pacientes que faziam tratamento com quimioterapia e radioterapia, mais de 50% eram adeptos também para auxiliar no tratamento geral de terapias complementares. E entre eles a homeopatia, utilizada para preparar o organismo para receber melhor esse tratamento, diminuir um pouco alguns efeitos colaterais As que esse consequências, tratamento né? e uma recuperação de qualidade de vida posterior. Homeopatia cura câncer? Não, Não. mas ela vai ajudar na qualidade de vida dessa pessoa. Isso é o importante. Entender assim, a homeopatia ela vai ser, nesse ponto, coadjuvante. Ela vai atenuar aquela situação para que o tratamento, que é agressivo, sim, ele é agressivo porque a doença é agressiva, possa fazer o seu efeito pleno. Agora, doutor Echel, esse tratamento homeopático hoje parece que é mais procurado pelas pessoas. Ao que o senhor atribui essa busca maior? Olha, são várias possibilidades de raciocínio. Vamos colocar uma prática: o custo. Ah, sim. Quando a gente vai num médico tradicional, e eu vou lá porque eu tenho um problema de pressão, eu não durmo bem, um probleminha de estômago, eu tomo um remédio para pressão, um remédio para o estômago, um remédio para dormir bem. Nossa, eu já São estou três cansada já de ouvir remédios. só esses Um três. medicamento homeopático, o médico vai buscar um remédio. Que condense essas três Porque buscas. estes sintomas, para o médico homeopata, são os sinais do seu desequilíbrio. Então, eu vou tentar reequilibrar esse paciente através de um medicamento. Além do custo desse medicamento não ser um custo elevado, a duração do tratamento, o vidrinho, leva 2, 3 meses para sumir. Então, esse é um dos primeiros fatores. Outro é que é um fator natural. A gente, pela abordagem na consulta, a gente se preocupa com o paciente de uma forma global. Procura saber como é que ele é normalmente e o que aconteceu quando ele mudou. O paciente tem condições de falar para o médico a sua história, a história da sua família. Além da consulta tradicional, porque o homeopata é um médico, além da sua consulta tradicional, você tem outras questões que são abordadas. E o médico leva esse tratamento junto com o paciente. O paciente se torna corresponsável pelo tratamento. E o tratamento homeopático dura em média quanto tempo? Muito relativo. Depende Se hoje do. você tem um paciente que está no meio de uma crise de bronquite, eu preciso tratar dele agora. Então a gente tem medicamentos homeopáticos que podem ser utilizados para a crise. E a gente tem tratamentos homeopáticos que podem ter necessidade de ser utilizado por um longo tempo. Agora, olha que interessante, você tocou num assunto, eu acho isso, esse assunto é sempre bom a gente desmistificar. Quando você tem um tratamento homeopático, as pessoas falam assim: ah, a homeopatia é legal, mas ela demora para fazer efeito. Já ouvi isso também. Não é verdade. As pessoas confundem tratamento demorado com um tratamento prolongado. Às vezes, a gente precisa usar um medicamento homeopático por mais tempo. Mas a ação desse medicamento, se não for já, eu errei o remédio. Eu preciso mudar o tratamento. É, o senhor tem razão. Então, o tratamento não é demorado. Demorado. Ele pode ser prolongado. Eu posso ter que usar esse remédio por muito tempo para que você não precise mais utilizar o remédio. Em média, se eu me lembro que o meu filho, né, que eu trato com homeopatia, é 15 dias. É Olha, o tempo que ele utiliza as gotinhas. E isso. assim, você no segundo dia você já nota a mudança. Verdade. Eu acho incrível que as pessoas falam, eu não acredito em homeopatia. Eu falei, bom, vários milagres têm acontecido então lá em casa, Pois porque é. funciona, então. Sabe que uma das coisas que eu fui buscar homeopatia foi por conta de terror noturno. Criança que acordava à noite gritando, chorando, chorando, e chorava, e chorava. A orientação tradicional era assim: olha, isso é uma fase da criança, vai passar.
Coitadinha da isso criança. Pode passar em 2 dias, ou eu tive pacientes que isso levou 6 meses, a que criança acorda. Imagina você à noite, tranquilo, naquele soninho tranquilo, de repente você escuta o seu filho gritando. Apavorado, gritando. Você vai até o quarto e ele não está nem acordado direito. Então, aquele processo leva uma meia hora para você adormecer outra vez e tal. Usei uma vez um medicamento homeopático, eu dei uma dose única numa noite, na noite seguinte a mãe me ligou e falou assim, o que que tinha naquele remédio? Não vou falar. Mas eu queria tanto saber, ele não vai contar, porque eu desconfiei de um remédio. Individual. Não, depois o senhor vai me contar eu aqui, conto off, em off tá? Aqui, porque isso. Eu me lembro de um remédio que meu filho usou, então eu queria saber se era o mesmo, mas ele não vai contar pra gente. Não né? Posso. Que pena, senão vai ter o um monte de gente. O perde a série. Senão não, todo mágica, mundo né? Vai sair correndo comprando um remédio pra dormir. Não, não pode mesmo, doutor. Não pode. Não pode. Bom, tratamento homeopático provoca efeitos colaterais? Não, ele não provoca efeitos colaterais. Colateral é um efeito assim, eu vou te dar um antialérgico e o efeito colateral dele é dar sono. Não é essa a ideia. Tá. Ele provoca sintomas. E esses sintomas são sintomas que você tem, ou que você teve um dia, ou que você iria ter e ele antecipa um pouquinho. Mas isso tudo na tentativa de te reequilibrar. É um conceito muito engraçado, muito legal, mas assim, a gente adoece para se curar. Eu mostro a minha doença, que é o meu caminho de cura. Ah, então? Isso é legal. Isso é bem bacana. Vamos retomar no nosso, não no próximo bloco, no outro bloco, tá bom? Tá ótimo. Nós vamos agora para um rápido intervalo e no próximo bloco você vai acompanhar com a gente aqui uma matéria bem legal que nós fizemos lá no Cresce sobre alongamento. Você anda se alongando? Precisa fazer exercício físico. Daqui a pouquinho você acompanha com a gente a reportagem.